Eu fui chamado para participar desse projeto e é um projeto novo, muito bom, que a Line Record me convidou. Graças a Deus, estou muito feliz mesmo. E eu acredito que você vai gostar muito, porque nós estamos bem ensaiados, nós estamos bem entrosados, músicos bons. E se Deus quiser, nós vamos fazer aí um tu show. Um abraço. Projeto JNE é um projeto especial que a Line está lançando no mercado. É um produto que a gravadora se empenhou para fazer porque o JNE tem 15 anos de estrada e a gente queria mostrar isso para todo o Brasil. Por isso a gente está lançando esse DVD. Espero que você goste, com certeza vai gostar. Deus está comendo. Ela canta o coro, hein? É. Todo coro, depois você entra naquela história. Vai. Vamos lá. Deus está comigo quando eu canto. Deus está presente quando eu choro. E em meu pranto, Ele me consola. Deus está presente, né? Presente quando eu canto, Deus está presente quando eu choro, e em meu pranto Ele me consola. Famoso 42 para o filme. Não tem jeito, né, rapaz? Já mostra que é de lá, né? Pois é. Ele é de lá. Uma bênção a gente estar aqui para gravar o DVD do Jota Neto, com a Line Records, com a direção do Paulinho, onde a gente vai poder estar transportando toda essa emoção, toda essa verdade da palavra de Jesus, com tanta tecnologia. Estamos aqui fazendo a parte do áudio do DVD, capturado em 48 canais, com sistema de Pro Tools, todo o áudio digital, com excelentes músicos, com uma excelente performance, uma excelente luz, para um DVD que não tem palavras para descrever, só vocês assistindo, apertando o play aí, que vocês vão ver a realidade de um grande artista que usa sua voz, sua palavra, para transmitir o que Jesus e que Deus lhe deu de mais magnífico, que é sua voz. É um prazer entrar na sua casa com esse DVD. Um sonho que realizei, onde contei com o apoio de grandes profissionais da minha gravadora Line Records, a maior gravadora gospel do Brasil. Espero que vocês gostem desse trabalho que foi feito com muito carinho, com muito amor. Deus abençoe você. Ei, ei. Thank you.
Bom, pessoal, para esse projeto, o DVD J Neto ao vivo, nós estamos contando aqui com 6 câmeras digitais e uma iluminação de primeiro mundo para que você possa ter na sua casa um DVD de altíssima qualidade, o melhor e do J Neto ao vivo, esse projeto da Line Records. Muito legal. Tá gravando? Tá gravando? Sim. Atenção, pessoal, atenção.